serpente. É melhor se apressar. Freya! Abra a porta! Nos ajude! Está ouvindo, mulher? É urgente! Eu sou uma deusa. Vá embora! O menino está mal! Freya! Está doente. Entre. Não é uma doença comum. A natureza do menino, a sua natureza, luta dentro dele. Eu fiz isso. Pode me ajudar? Claro. Tem um ingrediente raro que só existe em Helheim. O guardião que protege a Ponte dos Condenados quer o coração dele. O Reino dos Mortos. Você conhece? Esse não. É um lugar de frio implacável. O fogo não queima e nenhuma magia dos 9 reinos pode criar uma chama. Quanto aos mortos, seu machado de gelo vai ser inútil. Você precisa de outra coisa. Então devo voltar para casa. Mexer no passado que jurei deixar enterrado. Quem você foi não interessa. Ele não é seu passado, é seu filho. E ele precisa do pai. Essa runa abre a ponte para Helheim. Quando estiver lá, não atravesse de jeito nenhum a Ponte dos Condenados. Não tem como voltar, entendeu? Oh. Garoto. Hemer, vá depressa. Tem um caminho no jardim que leva ao meu barco. Pegue, volte para casa, mexa no passado, faça o que precisar, mas traga o coração do guardião da ponte. E seu filho pode sobreviver. Agora. Freya. Na última vez eu fui... Não. Tem razão por desconfiar de uma deusa. Não precisa explicar. Não pra mim, não por isso. Eu vou cuidar dele. Promessa de uma mãe. Justamente em Helheim. Você tá bem, irmão? Farei o que for preciso. Me deixe. Como quiser. Atena. Saia da minha cabeça. Você não pode se esconder, Espartano. Você pode se distanciar da verdade o quanto quiser. Não muda nada. Finja ser tudo o que você não é. Professor, marido, pai. Mas você nunca poderá fugir de uma verdade. Você não pode mudar. Você sempre será um monstro. Eu sei. Mas não sou mais o seu monstro. lâminas vão ser bem úteis em Helheim. Oh, eu acho que vi uma porta pro reino entre os reinos, ali, bem no seu jardim. Pegue o atalho de volta ao templo de viagem entre reinos e vamos para Helheim, ok?